Olá, Juninho, sou o de Mel aqui. Quem fala é a Miss e esse é mais um vídeo do canal Musakawai. A gente vai jogar Lindabrawl! Episódio 12, segunda temporada. O show deve começar. Vamos clicar aqui. Vamos lá. A gente parou com o Kevin, não, esqueci o nome dele. Kevin. Mostrando uma foto, né? Ele tava vendo nossos ensaios. É, maninha. Tu tá sendo perseguida. Seguida, perseguida. Rio de Janeiro, é legal, legal. Nem pra, sei lá, acontecer no Nordeste, né? Mas não, tinha que ser no Rio de Janeiro. Tá bom. Festival acontecendo. Tá, gente? Alguém aparece aí? Ai. Aparece. Tá aí. Tô mostrando mais um pouco o festival. Ok. Sabe que o Kevin pode estar por aqui, me deixa nervosa. Ficarei por aqui vigiando o perímetro. Tá bom. Se ele estiver por aqui, vão encontrá-lo. Você precisa se concentrar, linda. Me prometa que vai. Prometo. Vou contigo. Prometo. Promete. Promete logo. Fazendo drama, não. Você tem razão, farei o possível. Aproveite o teu show, não se preocupe comigo, eu estarei bem. Linda, eu estava te procurando. Está pronta para a tua grande noite? Espero que você não estrague tudo. Nossa, né, Johanna? Você, hein? Johanna, o que o Kevin está fazendo trabalhando no festival? Do que você está falando? Quem é Kevin? Você sabe de quem eu estou falando? Linda, eu não controlo todos os funcionários que passam pelo Jangada. O teu camarim já está pronto. Preciso que você comece a se arrumar. Eu te acompanho. Não vou deixar que você fique sozinha. Ronaldo tá aqui para estragar seus planos, Johanna. Kevin, como a Linda sabe que você está envolvido no festival? Eu falei para você tomar cuidado. Se a tua incompetência arruinar tudo... Eu cuido da Linda. Ah, tá. Cuida. Cuida que nem você cuida do seu... Né? Seu safado. Bom, qual é o teu plano? Você não confia em mim? Ah! Ontem! Ontem não, digo. No episódio anterior ele tava todo... Ai, você não quer contar o plano pra mim? Não sei o quê, mas eu não conto o plano pra mim. Agora ele não quer contar. Olha. A esta altura, claro que não. É, você faz bem. Acredite, Linda não será um problema. Estou planejando algo muito especial para ela. Melhor que esteja mesmo, imbecil. Ui, ela não mede palavras. Até certo ponto, a Johanna até que é legal, né? Chamando o sócio dela de imbecil. Vai se iludindo. Dante não vai ser sócio dela. Ela só tá usando ele para ele ficar com a culpa. Vai ver se der alguma coisa errada. Achei que estivesse decidida. Mas agora eu fico indecisa com o outfit do show. Qual é a melhor roupa para essa noite? Como você se veste para Big Look, Rock Lady, Boêmia Chic? Ai, Rock Lady. Não tá legal. Amo essa saia de couro, parece aguerrida. Mas não tenho certeza da camisa tão simples. É, quero experimentar outro. É sempre o último, né? Boêmia Chic. Nossa, isso sim tá aparecendo para um show. Nossa, como esse visual eu acho que vou deslumbrar todo mundo. Eu gosto desse. Todos vão enlouquecer por você. Legal. Essa será uma noite de música e muitíssima sensualidade. Só falta o Kevin aparecer aqui, mano. Finalmente chegou o dia. Nem dá para acreditar, né? Mal posso esperar para que comece o festival. Você viu a Linda? Quero desejar boa sorte para ela. Bruno, presta atenção. Presta atenção, cara. Relaxa, brother. Tudo isso é fruto do nosso trabalho. Aproveite. Não consigo aproveitar se sei que tem algo errado. Preciso que você veja os documentos. Vamos, Milton. Já fiz muitos eventos como este. Não tem nada errado. A Johanna nunca se equivoca com essas coisas. Insistir, aceitar. Insiste, cara, insiste.
Bruno, nós dois sabemos que o desvio de fundos é um delito. Não sei como nossas assinaturas foram parar ali. Tá bom, Milton. Assim que encontrarmos Johanna, falaremos com ela. Com ela, mano? Não, mano. Você tem que ver isso sozinho. Vou atrás da Linda. Te vejo daqui a pouco. Vocês ficam assinando sem ler e tomando cu, né? É, vai lá vendo caça saída. Uau, uau. Ela tá. Em vez dela estar no camarim dela ou lá no corredor esperando a vez dela, ela tá aqui do lado de fora, na grama, sozinha. Se o Kevin aparece. Kevin. Linda. Rodrigo, você me assustou. Desculpa, não consegui evitar a surpresa. Você está deslumbrante. Ah, agora tu quer arrancar um pedacinho, né? Você está falando do meu vestido? Estou falando de você. De longe você parece uma ninfa no bosque. E de perto você é um anjo. Que desceu da terra na hora do crepúsculo. Para presentear o mundo com a ideia mais perfeita de beleza. Ah tá, Rodrigo, é você? Não, sou Shakespeare possuindo o corpo de Rodrigo. Tá. Não sei o que acontece comigo, ele tá super ativo, olha lá. Balançando a cabecinha. Ou será que é outra coisa que tá balançando que ele não consegue parar? É impossível se manter são vendo você assim. Falando sério, você está muito bonita. Olha lá, ele não consegue parar, velho. O que você fez por aqui? Queria saber como você tá. O que você faz por aqui, tá? É o dia pelo qual você tanto esperou, né? Espero que esteja, não esteja te atrapalhando. Ele parou com a tremidinha. Claro que não me atrapalha. Fico feliz que você esteja aqui. Estou preocupada com o Kevin. Fico feliz que você esteja aqui. Claro que não. Aliás, você também está bonito. Estou fazendo uma nova dieta sem veneno. Ah, então você se livrou da Danielle, né? Você está nervosa? Agora não. Você me deixa tranquila. Eita, linda, eu vim porque quero te dizer algo. Você acha que podemos esquecer todas as nossas idas e vindas do passado? Finalmente podemos estar juntos. Ah! Tá bom. Agora eu não quero mais! Isso não te pertence mais, querido. Dizem que tudo que é bom leva tempo, né? Nunca pensei que íamos esperar tanto. Eita porra. Não! Espera! O que houve? Preciso entrar no palco. Posso te dar um beijo de boa sorte? Eita! Não! Eu sei que você não tá num relacionamento fechado com o Bruno, mas você tava com o Bruno, cara! Linda! Vagabunda, o que tá acontecendo? Acho que a Linda já está de saída. Desculpa, não lembro de ter pedido a sua opinião. Ele ainda faz isso com um sorriso. Esse relacionamento deles, eles estão num relacionamento aberto, eles não estão, eles estão juntos, não estão. Que porra, mano! Que nojo! Mesmo assim, fique com vontade de dar. Cuide dos seus assuntos. Este é um assunto meu. Onde está a tua noiva? Você não deveria estar com ela? Eu não tenho mais noiva. Lamento escutar isso, uma verdadeira pena. Agora que te largaram, você vai tentar consertar as coisas com a Linda? Você não tem ideia do que tá rolando. Eita, porra, linda, quero falar contigo a sós. Preciso ir ao camarim, desculpa. Você vai assim? Eu acho que mereço uma explicação. Você tá certo, mas agora não é o momento. Depois do show podemos falar melhor. Terminemos logo com esse jogo. Me diga o que precisa ser dito. Preciso ir. É um. Ah, preciso ir. Você vai fugir ou você vai ser honesta com ele? É honesta com o Bruno. Bruno, preciso ser honesta contigo. A gente não vai dar certo. É claro, você tava com ele só pra. Você tava dando mole pra ele só pra enxugar as suas mágoas com o Rodrigo. A gente já tentou, as coisas não funcionaram. Eu pensei que estava tudo caminhando bem, como você queria. Sinto muito, Bruno, de verdade. Mas é que sim. O que eu sinto nesse momento, você entende? Não, na verdade eu não entendo. Bruno vai se lembrar que você o rejeitou. Na verdade eu não rejeitei, eu só fui honesta com ele. É, a bicha que foi falando as merdas lá dela. Fiquei mal.
Você fez o que tinha que ser feito. Eu sei, mas mesmo assim... Fica tranquila, linda. Sua vagabunda! Mano, você devia ter rejeitado ele antes de enfiar sua língua na boca do Rodrigo. Vai, conquiste a todos. Estarei te esperando quando terminar. Igual ele, você foi tentar beijar ele e ele se afastou quando ele tava com a Daniele. Mas não, tu tem que ser a vagabunda da história. Pelo amor de Deus, moça, faz isso não. Era só dizer, não agora, eu preciso falar com o Bruno antes. Que custava. Eu sei que vocês não estavam num relacionamento fixo, que só tava flertando e tal, né? Mas que custa, né, mano? Drauzio? Não tenho muito tempo, mas preciso falar contigo. Terminar com ele. Quer melhorar a relação. Ai, gente, eu não vou terminar, não. Quero melhorar a relação. Quero melhorar a nossa relação. Eu também quero. Mas eu preciso saber que você está comigo. Só comigo. Eu estou, eu prometo. Thiago é coisa do passado. Meu Deus do céu. Você nem teve nada com ele, mano. Você só deu um flertezinho. Só. Você nem nada. Como assim? Desculpa. É, peraí. Que porra que tá acontecendo aqui? Primeiro ele fala pra ele, eu quero melhorar a minha relação. Mas aí ele volta e faz tudo de novo. Agente Soares. Positivo, estou aqui. Como é que ele consegue ouvir alguma coisa no celular com esse batuque todo? As provas são conclusivas? Tá bom, não vou perdê-lo de vista. Com quem você estava falando? Drauzio, não tô acreditando. Estão vindo para prendê-los. Prender quem? O Bruno e o Milton, quem vê? Caralho! Você prometeu ao Ronaldo que ia se concentrar no festival. Se eu não tivesse dito pro Rodrigo que eu o amo, será que ela teria rejeitado o Bruno? Não sei, né? Eita, você foi sincera com o Bruno. Caramba, eu devia ter ido embora. Eu devia ter sido sincera com ele. Obrigado por assistir esse vídeo até aqui. Se inscreva no canal se você é nova aqui. Obrigado por tudo e tchau!